dizer que daqui 3 meses eu vou completar mais um ano de vida, 32 anos de idade, Senhor Jesus. Eu não vou aceitar ficar um velho de 32 anos, a idade do bispo Leno, Senhor, e sem ninguém, Senhor Jesus. Eu não vou aceitar. Por que que adianta o bispo Leno ter minha idade? Ele tá casado, tá com a vida feita e eu não tô, Senhor. Porque eu quero ser igual a ele, ser um homem casado, Senhor Jesus. Abençoa a minha vida sentimental, Senhor Jesus. Coloca, Senhor, alguém feminino para mim, Senhor. O que adianta eu ter um bom emprego, Senhor, na maior empresa do ramo de funerária do país, e eu não ter uma esposa, não ter uma noiva, Senhor Jesus? O que adianta eu ter muito dinheiro, Senhor, ganhar muito dinheiro, ganhar um salário alto, morar na melhor casa e eu ficar encalhado, solteiro, Senhor? Eu creio que o Senhor vai abençoar minha vida sentimental. Eu creio, Senhor, que vai aparecer uma mulher de Deus no meu caminho, meu Deus. O Senhor vai colocar alguém que venha me amar muito, que venha gostar muito de mim, que venha me dar amor e carinho, Senhor. O que adianta eu trabalhar na maior empresa do país, ter muito dinheiro e eu ficar solteiro? Amém. Graças.